casa da mãe, celebramos o nascimento do Senhor dos Corações. 2007, um ano de esperança, desafios, amor e devoção. Essa é a nossa família, e reza e realiza. A campanha dos devotos deseja muitas bênçãos da mãe em sua vida. O Santuário Nacional deseja a todos os devotos em sua vida.